Nós estamos aqui no 15º Batalhão da Polícia Militar para esclarecer algumas dúvidas sobre a troca de tiros que houve entre a polícia e bandidos no centro da cidade. Mas já esclarece para a gente como tudo teria acontecido. Olha, a Polícia Militar, uma guarnição nossa, do CPU Sargento dos Reis, deparou com a moto, dois indivíduos, houve a suspeição, os policiais mandaram, determinaram a parada do veículo, a moto, não foi obedecido, houve um acompanhamento e cerco, aí aconteceu, ali próximo ao Olho d'Água, um disparo contra a nossa guarnição. Aí a polícia, aí não teve outra maneira, houve aí a troca de tiro naquele momento, continuou-se o acompanhamento e cerco, e a viatura envolveu-se no acidente, e minutos após alguém deu entrada no centro médico. Foi o CPT, a equipe do Sargento Simeone, chegou lá, verificou se tratar de um dos indivíduos que havia acabado de trocar tiro com a Polícia Militar. Identificou-se o segundo indivíduo, foi preso, autuado em flagrante, tanto o que está no hospital recebendo tratamento médico, quanto o outro indivíduo, o piloto da moto. Então, foram autuados por desobediência e pelo disparo de arma de fogo contra a guarnição. Um encontra na cadeia, o outro se encontra no hospital. Então foi uma ação precisa, o comportamento dos policiais foi realmente, não tinha outra alternativa a não ser atirar, porque foram alvejados também, conforme consta na ocorrência. Então está aí uma ação precisa, cirúrgica, por parte da guarnição ontem do nosso CPU, Sargento dos Reis, e mais o policial do CIV. Então, na verdade, os bandidos tentaram reagir contra a abordagem, né? E aí efetuaram os disparos contra a polícia. Foi isso que aconteceu. Houve aí o disparo contra a guarnição e não houve outra alternativa a não ser atirar. Então, um dos indivíduos foram alvejados, inclusive ele que tem passagem, já por furto e outros crimes. O outro indivíduo não, o que estava pilotando não tem passagem, mas estava naquele momento ali e não aceitou a abordagem por parte da polícia e houve aí o confronto e o resultado foi cadeia e hospital. Mas, ó, então ressaltando, esses dois, eles são conhecidos então no meio policial? Pelo menos o que foi alvejado, ele tem passagem. O outro não conseguimos ainda localizar nenhuma passagem no sistema. Mas já fala um pouquinho pra gente também em relação sobre o último homicídio que aconteceu aqui na cidade de Jataí. Vocês pegaram as imagens do circuito interno de segurança, já tem suspeitos? Nós temos as imagens aí, estamos repassando para o doutor André Fernandes de Almeida e o delegado que está de homicídio, né, um delegado novo que está trabalhando nesse sentido. Tem as imagens do autor, as imagens são fortes, então tem a qualificação. Então, independente da prisão ou não, temos o importante é saber quem. Então, no momento processual, será ouvido, será possivelmente irá responder aí pelo crime, será levado ao tribunal do júri. Então as imagens são claras, são fortes, e a Polícia Militar conseguiu localizar a moto, quem emprestou a moto e levou até a delegacia. Então estamos colaborando e muito com o trabalho da Polícia Civil em Jataí, o 15º Batalhão. Bom, Major, nós não poderíamos deixar de mencionar sobre o trabalho que esses soldados aqui, que chegaram na cidade de Jataí, que eles vêm fazendo aqui na cidade. A cidade está bem policiada, né? E eles vêm desempenhando um brilhante trabalho. Ao seu ver, como que o senhor avalia o trabalho desses policiais? Olha, a presença, o aumento do número de policiais nas ruas, eles estão estagiando, vão estar retornando para Goiânia em breve, e retorno em definitivo. Então, já existe uma parcela já formada que vão continuar aqui. Então, o trabalho, é lógico, estão no momento de aprendizado, já fizeram 3 meses de curso em Goiânia, tem a formação militar feita pelas Forças Armadas. Então, são policiais bem preparados, porém, estão ainda em fase de aprendizado de como agir como policial nas ruas, entender bem o que é a função dele como policial militar dentro do contexto da estrutura da segurança pública no país. Então, mas mesmo assim vem trabalhando, principalmente as motos. As motos têm feito um brilhante trabalho visitando os comércios, prendendo marginais, traficantes. Então, nesse pouco tempo que estão aqui, já fizeram a diferença e esperamos que continue nesse mesmo ritmo. Comando, deixa aí as suas considerações finais para a população que está te vendo nesse momento. Olha, a consideração é que continue apoiando a corporação, a Polícia Militar, que ligue, que procure o comando, procure as viaturas nas ruas, que faça a sua parte como cidadão, colaborando com a segurança pública de Jataí, principalmente com a segurança preventiva que é feita pela Polícia Militar. Nós falamos com o Major Davi Pires, comandante do 15º Batalhão da Polícia Militar, e aqui você sempre fica por dentro do que acontece também no meio policial. TV Jataí, de olho na notícia.